sem muita frescura. Então caixa 2, já vi uma. Se tiver essa calzinha do inocente aí pra ver se é boa. Caldo inocente, hein, mano. Pelo amor de Deus. Se você deseja comprar skins de CSGO por um valor muito mais barato, acesse agora a Blake Store, a loja mais barata de skins de CSGO do Brasil. Utilizando o cupom CACHORRO na hora de fechar a compra, as suas skins ficam mais baratas ainda. Blake Store, o link da loja está na descrição. Segue a Caldo Cachorro. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte, pessoal, o vídeo de hoje nada mais é do que os melhores momentos de uma live stream minha, né? Na verdade, a live stream que eu fiz ontem. Porque pra quem não tá ligado, eu estou fazendo live stream de CSGO todos os dias lá na Nimo TV, nimo.tv/cachorro1337. Ou se você quer assistir pelo celular, baixa o aplicativo da Nimo TV e pesquisa lá, Cachorro 1337. E aí, você vai achar o meu canal lá e me siga. É, como eu disse, eu estou fazendo live stream todos os dias, não só fico jogando CSGO, como também converso com a galera, respondo perguntas e abro caixas. E foi basicamente isso que aconteceu ontem. Eu decidi comprar algumas caixinhas, algumas chavinhas. Comprei 15 caixas da Horizon Case, 15 chaves. E, mano, finalmente tô bom porque eu já gastei muita grana comprando caixas e chaves no CS e eu nunca ganhei nenhuma faca, nenhuma luva, nada. O máximo que eu ganhei foi uma K47 Asimov. E, cara, eu tinha esse negócio que, pô, nunca ganhei faca, mano. Que saco. Só que ontem finalmente deu bom, né? Pra tudo. Se tem uma primeira vez, e ontem foi minha primeira vez de ganhar uma faquinha na caixas da Valve. Então acompanha aí, porque foi muito da hora. E vamos fazer o seguinte: se esse vídeo aqui ultrapassar a meta de 10 mil likes em até 24 horas, eu farei um sorteio de uma Horizon Case, né, e uma chave do Horizon Case pra vocês. E pra participar do sorteio, você basicamente tem que ser inscrito no canal, seguir meu canal lá na Nimo, nimo.tv/cachorro1337, e comentar aqui no vídeo outras coisas relacionadas ao CSGO que eu posso fazer na live, tipo jogar algum mapa personalizado com algum amigo, responder perguntas sobre skin, sei lá, mano, qualquer coisa que você gostaria de assistir na minha live, né, além de gameplay. Diga aí nos comentários que daqui 24 horas, caso o vídeo ultrapasse a meta de 10 mil likes, eu fixo um comentário aleatório. O comentário fixado vai levar pra casa uma Horizon Case e uma chavinha pra abrir a caixa e, sei lá, tentar a sorte. Horizon, uma caixa boa. Beleza, todo mundo pedindo Horizon. Vamos de Horizon. Horizon Case, então. 3, não existe Horizon 3. Horizon existe só uma, tio. Vocês estão brisando também. Horizon 2. Os caras estão achando que Horizon é Spectrum, mano. Tá louco. Mas eu queria confirmar aqui no celular, pô, porque tá, não tá carregando, mano. Tá zoado aqui o aplicativo da Steam. Deixa eu comprar aqui na Steam. Deixa eu ver quanto tá a Horizon Case. Tenho 170 reais. Horizon. Ela tá 7 centavos. A chave é 10. Dá pra abrir, tipo... Vou comprar 15, vai. Pra ficar redondinho. 15, encomendar. Bora. Eita, acho que já chegou, na real. Na true da true, eu acho que já chegou, rapaziada. Aí, ó, para de gritar aí, meu. Então, ó, chegou já as 15 aqui, então beleza. Deixa eu comprar aqui a chave. Caixa do horizonte, então a gente compra. Ah, espero que eu tenha dinheiro pra isso. Pronto, foi. Cara, eu tô gastando muito dinheiro nas lives aqui, mano. Muito dinheiro pra abrir caixa, não vale a pena. Muito dinheiro pra abrir caixa, não vale a pena. Abrir as caixas do CS, né? Mas vamos lá. Eu quero a Cal, mano. Eu quero a Cal. De 15 caixas e 15 chaves. Qual caixa pra qual chave? Vamos seguir a Cal aí da rapaziada. Ó, o PHD foi o primeiro. O PH falou caixa 12 e chave 5. Um de cada vez. Então vai, caixa 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 12. Então, caixa 12, chave 5. Vamos ver se a cal do cara é boa. Mano, espero que venha um item bom, pelo menos. Espero que venha um item bom, pelo menos. Então, a gente já começou daquele jeito. Então, cal horrível, mano. Cal horrível. Vai, manda outra. Outra cal. Eu gosto de sem enrolação, tipo, caixa 1, chave 1. Caixa 1, chave 1. Energia positiva, energia positiva, energia positiva. Ah, para, mano. MP9, tio. MP9. Gabriel Rossic, caixa 9, chave 12. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 11, 12. E a chave 9. É isso? Não, era a caixa 9. Puta, vai, vamos fazer direito. 1, 2. Então, essa caixa com a chave 12. Então, aqui a gente tem 6, 9, 10, 11, 12. Bora. Gabriel, espero que sua call tenha sido uma boa pra mim, mano. De verdade. Vamos ver o que vem. Nossa, mano, eu tô muito azarado. Essas caixas da OV aqui são horríveis. Deixa eu ver outra call. Passou a caixa 7 e a chave 2. 1, 2, 3, 4, 7 e a chave 2. Vamos ver se a call dele é boa, mano. Pelo amor de Deus.
Ah, é horrível. É, assim, não, não foi bom. Não foi nada bom, cara, não foi nada bom. Mais cal, mais cal, mais cal. 685, ô, todo mundo aí que tá com um numerozinho no nome, põe um nome, cara. Ficar te chamando por esses códigos aí é zoado. Põe um nomezinho da hora. Seu nome aí, mano, seu nick, sei lá. Vamos ver se a cal do moleque foi boa. Calma, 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 calma. É, bê, horrível. Vai, o cal do inocente, caixa 2, chave 1. Segunda frescura, então caixa 2, chave 1. Mas tiver essa calzinha do inocente aí pra ver se é boa. Cal do inocente, hein, mano, pelo amor de Deus. Mano! Mano! Pra tudo tem uma primeira vez! Pra tudo tem uma primeira vez! Boa! Finalmente, mano. Já tive que, sei lá, mano, gastar 1 milhão de chaves e caixas pra ter sorte. Finalmente, irmão. Ai, inocente, você é foda, irmão. Pelo amor de Deus. Cadê a facosa? Testado em campo. Star Trek. Mas só que Star Trek não, não é tão bom assim. Mas que isso, mano, eu não creio. E isso vai pro channel. Isso vai pro channel, isso vai pro channel. Com certeza isso daqui vai pro channel, não tem como não. Tá louco, mano. Deixa eu ver quanto ela tá custando. Rapidão, 300 conto, tá barata. É, não tá tão cara, assim. Pagou o que eu gastei hoje, não pagou o que eu gastei nas outras vezes. Mas, pô, primeira vez, mano. Pra tudo ter uma primeira vez, é isso aí. Vamos lá, temos mais caixas ainda. Temos mais caixas ainda. Cal, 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 quero cal. Oi, já tio, dei. Você viu a live? Tio, vi, mano, que caguei, isso, mano, véio. Que isso, irmão. Nossa, que elétrico, mano, é que sério. Que isso, tio. Ô, oh, mas sério, já abri 1 milhão de caixas nessa nossa. Uma vez tem que dar bom, né, mano, sério. Bem naquela faca boniteza demais. Cara que cobra tudo agora. Passa uma cal aí, perritio. Ó, mano, tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9 caixas. É, caixa 2, chave 7. Caixa 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Foi a mesma cal do LK ali. Mas não sei se ela é muito boa essa cal. É, essa cal não é muito boa, não. Pô, essa Tech9 que você ganhou é da Gucci, mano. Da Gucci, né? Tem uma cobrinha ali, né? Aham. Uh-huh. Nossa, mano, tá louco, tio. Logo uma facosa pro pai hoje, tá ligado, meu irmão? Que nem Ubis. Deixa eu abrir essa Danger Zone que tá sobrando aqui. Não sei nem se eu tenho money que ela tem. Vou abrir essa Danger Zone que tá sobrando, porque ela tá aqui sobrando. Eu ganhei ela num negócio, então vamos abrir ela logo pra ver o que rola, mano. Ah, essa USP, mano. Assim, não é da hora, mas fazer o quê? Veio numa qualidade bem zoada, mas... Ó, o cara que passou a cal da faca, o inocente, ele, mano, passou outra cal aqui, ó. Caixa 4, chave 2. Caixa 4, chave 2. Vamos ver se o cara é o rei da cal mesmo ou se foi cagada só aquela hora. É o que... vai decidir agora. Nossa, o cara é bom de cal, mano. O que foi? Uma Alpipata Minimal Wear. Que isso? Nossa, ah, mas ela é baratinha. Ela é baratinha, isso é verdade. Isso daí é verdade, ela é bem baratinha. Mas, mano, não foi um item ruim, mano. O cara é mito, hein, que mano? Que isso, o cara tem a... O cara é o rei da cal, velho. Não tem como não, mano. Deixa eu ver quanto ela tá custando no mercado isso daqui. Eu vou dar essa AWP pro Inocente. Inocente, você deve ter uma skin de AWP melhor, mas eu vou dar essa AWP pra você daqui 7 dias, hein? Me lembra. Essa AWP é sua, irmão. Essa AWP é sua, vai. Vamos assim, frescura, vai. Caixa 1, chave 1, sem muita enrolação. Tá ligado? É, as minhas calças estão zoadas. Zoadas demais. Esse Inocente é o baixo? É o, é ele mesmo. Ah. Que é mito, hein? Tio, sério, mas eu fiquei muito elétrico quando você ganhou a faca. Ficou elétrico mesmo? O bagulho foi louco, mano. Pô, sempre que aparece o amarelinho é que você ganha, mano. Não é? Como assim? Sempre que aparece o item dourado ali é que você ganha, mano. É que, tipo, a certeza que você vai ganhar. Tio, ainda... Porque eu nunca vi aparecer e passar. Eu, mano, ainda pensei que bagulho ia... ia sair, mano. É, eu pensei. Nossa, eu com medo, tio. Deixa eu ver, ah, vou seguir a cal do Pedrácula, 5 e 5. Eu tenho 5, só pra constar, tenho. Uma cal do Pedrácula. É, Pedrácula do céu. Pedrácula do céu. Vou... Mano, Rian, acredita na cal. Caixa 1, chave 3. Good place. Caixa 1, chave 3. Cara, mandou acreditar. Ah, cara, não, não. Inocente, manda mais uma, inocentão. Manda mais uma. Mais uma. Não é possível que o cara vai dar 3 causas boas. Não é possível. Não é possível.
Que isso, mano? O quê? O cara conseguiu... Pedi tested ainda, set track, mano. O cara é o rei da cal. que foi, tem um item roxo stat track agora, mano. Ah, agora eu ganhei um outro igual. Tio, não acredito. Ah, tô feliz porque eu ganhei minha primeira faca, tá ligado, rapaziada? Tô bem feliz que eu ganhei minha primeira faquinha, mano. Tá safe. Minha primeira faquinha abrindo caixa é uma faca na vadia. Dá boa demais. Ela é boa demais, essa vaga é boa demais, filho. You be my bunny, baby, I'll be your Clyde. Hit the ignition and I'll give you a ride. Swing of your hips has got me fit to be tied.